Oi pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E hoje eu quero conversar com vocês sobre esse livro incrível. Tem, ó, que eu não faço resenha de livro, então eu vim conversar sobre ele com vocês. Espero que vocês gostem desse tema. Então se você gosta de vídeo, já se inscreve aqui no canal, deixa o seu like que me ajuda muito. E vamos conversar sobre o livro da Camila Vidal. Logo de cara, eu já quero me desculpar com vocês, porque eu tô com uma voz horrível. Porque eu estou gripada, mas eu não queria deixar de trazer um vídeo legal pra vocês. Então eu vou apresentar pra vocês um pouco do livro Como Criar o Seu Negócio do Zero, o jeito Move Girls de empreender. Pra quem não sabe, a Move Girls é um perfil no Instagram. Hoje não é só isso, tá gente? Mas resumindo pra vocês, é um perfil no Instagram incrível, com dicas de empreendedorismo, com treinamentos. E ele foi criado pela Camila Vidal, que é uma maravilhosa. E na hora que eu fiquei sabendo que essa mulher ia lançar um livro, eu falei, eu preciso desse livro. Eu comprei na pré-venda da Amazon e assim, valeu a pena. Valeu muito a pena comprar esse livro. Ele já tem uma coisa logo de cara que eu amo, que é a mistura do rosa com vermelho. Eu sou apaixonada por essa combinação, gente. Muito apaixonada mesmo. E se você está em dúvida se você conhece o No Moving Girls, esse símbolozinho aqui é do Instagram. E o que a Camila Vidal apresenta nesse livro? Nos primeiros capítulos, ela conta um pouco da história dela, de como a Moving Girls aconteceu, como que foi sair do zero pra Moving, né? Porque caso vocês não conheçam a Camila, ela é uma pessoa que veio de baixo, com uma vida real, sem apadrinhamento, sem ajuda, né? Eu achei muito legal que ela dividiu o primeiro computador dela em 24 vezes. Então, assim, é gente como a gente, começou não tendo uma super estrutura, um super treinamento, um super conhecimento. Ela simplesmente começou. E começou a empreender muito cedo, porque ela queria a independência financeira dela muito cedo. Então, o que abriu portas pra ela foi fazer aqueles cursos de informática de antigamente, muitos anos atrás. Pois é, foi aí que as portas se abriram pra ela, porque ela entendeu que ela poderia fazer dinheiro com aquilo. Então, ela, apesar de trabalhar no emprego formal depois de muitos anos, né, ela por fora empreendia como social media, porque ela tinha essa paixão pelo design que ela aprendeu lá na infância. Então ela tinha essa paixão e começou a monetizar essa paixão e ser social media. Na época em que ela começou, ela era social media voltada para Facebook, né, que era onde era mais divulgado, era mais acessado. O Instagram não era o que é hoje. E uma coisa que eu acho muito interessante, que muitos gurus da internet falam, ai meu Deus, você tem que começar com propósito, com nicho, subnicho, que não sei o que, que não sei o que, que não sei o que, com um milhão de coisas, que pra quem tá começando acaba travando. Ela desmistifica. Isso. Ela fala, tipo, não, gente, muitas vezes a gente não vai começar com um propósito. Seu único propósito é ganhar dinheiro e se sustentar. E tá tudo bem. Então tem situações, às vezes, que impedem a gente de começar a empreender, porque colocam que é muito complexa, que tem que ter, tem que ter, tem que ter. E na verdade não tem que ter. Você tem que ter o quê? O pontapé inicial. Você tem que começar de alguma forma e seu propósito vai vir depois. Isso é extremamente real, tá? Assim que você passa dos primeiros capítulos, que ela vai contar pra você a história, que ela vai contar como começou, que ela faz esse apanhado geral de como foi a vida de empreendedora dela, o começo de empreendedora dela, ela já vem com um assunto que, assim, tá super em alta e que a gente precisa entender e que a gente precisa conversar sério, que é a construção de uma comunidade. Aqui a Camila vai falar com a gente o passo a passo de construção de comunidade e como ela construiu toda a história da Moving, que é assim, uma... Eu não consigo colocar em palavras pra mensurar pra vocês o quão é importante o trabalho que ela faz na Moving, a quantidade de conteúdo gratuito que tem ali no Instagram que eles entregam. Então, assim, é uma plataforma que vale muito a pena conhecer, são cursos que vale a pena o investimento, tá? Tem desde que pra quem tá começando até pra quem tá mais avançado. Então ela abarca todo esse repertório do empreendedor, né? Você não vai aprender ali o basicão, sabe? Ela entrega muito mais, ela faz com que você passe por fases que todo empreendedor precisa passar, inclusive a fase de mudança de empreendedor para empresário, né? Ou melhor, de empreendedora para empresária, porque ela coloca a diferença entre esses dois termos, o que é incrível, e foi o que deu um start muito, muito interessante pra mim. Porque eu estava com bloqueio de conteúdo
E aí ela veio com esse negócio aí de quem é empreendedora, quem é empresária, a diferença de uma coisa de outra, o que que acontece uma em outra. E eu percebi que eu não tava vivendo realmente o fato de ter uma empresa para me tornar empresária. Eu estava no amadorismo de ser empreendedora. Então, assim, ela discute esses pontos com muita delicadeza, com uma personalidade só dela, com uma forma de falar muito única. Então, é um livro que desperta, assim, milhões de coisas. Eu tô aqui com um roteirinho de cola. E além disso tudo, gente, além dela entregar toda essa construção de comunidade, nicho, persona, abre CNPJ, erros que cometem, a história dela, você ainda encontra sobre mentalidade. Você vai encontrar como foi a construção da mentalidade dela pra se tornar o que ela é hoje e pra se tornar o que ela quer ser lá na frente. Isso, eu acho que dentro do empreendedorismo e da vida de uma empresária, é o que faz mais diferença, tá? A mentalidade com que a gente trabalha as coisas vão definir como as coisas vão ser, né? É a mesma coisa eu falar pra vocês, gente, isso aqui atrás era uma gaveta. Se eu não tivesse mínimo de mentalidade correta, eu jamais, nem eu nem Renan, teríamos transformado, né? Transformado num crescimento que tá, assim, cada dia melhor. Transformado em uma empresa sólida, transformado em uma empresa que gera faturamento, um faturamento bom. É uma empresa que chama a atenção de outras pessoas externas ao ramo de papelaria. Então, assim, eu acredito que a mentalidade forma uma base muito importante. Porque no empreender, você vai levar muita pedrada. Tipo, não é pouca não, tá? Você vai ver gente desacreditando em você, falta de apoio, problemas burocráticos, que burocracia, gente, ela existe e ela tem que ser cumprida, não tem jeito. Você vai ter que aprender a marra, infelizmente, é assim. É, vão existir milhões de problemas pra vocês dentro da empresa. Vai chegar uma época que sua empresa cresceu e você vai estar empacada. E aí vem delegar a função, contrata funcionário, é outra burocracia. Então isso vai existir. Se você não é resistente a esses pontos, não adianta você tentar empreender. E a Camila é muito clara quanto a isso. Ela deixa muito claro o que é realmente empreendedorismo, sem esse glamour fantasioso do que realmente acontece, sabe? Ter alguém dos grandes que expõe como é o empreendedorismo, como é ser empresária realmente, é muito interessante, é muito incrível. E eu recomendo que vocês leiam esse livro, gente, pra vocês terem um gostinho de tudo que eu falei lá pra vocês. Eu recomendo esse livro, gente, pra todas as fases de empreendedorismo. Se você tá começando, se você tá no meio, se você já tem uma empresa grande, estabilizada, não importa. Esse livro aqui vai te ajudar de muitas formas, vai te ajudar a criar um senso de comunidade, vai te ajudar a estruturar a sua marca, vai te ajudar a entender algumas burocracias, entender a importância de dar valor a essas burocracias e fazer da forma que tem que ser feita. Então, assim, é um livro recomendado para qualquer nível, tá? Vou deixar linkado aqui embaixo o link da Amazon, que foi onde eu comprei esse livro, pra vocês também poderem adquirir, tá? Espero muito que vocês tenham gostado. Me desculpe essa crise de tosse, a voz ruim, essa cara de choro, que eu começo a tossir, eu começo a chorar, gente. Fico muito emocionada, sabe? Com a minha tosse. Então é isso. Um beijo enorme pra vocês e até nosso próximo vídeo. Tchau!